Estrelas binárias são frequentemente detectadas visualmente, caso em que são chamadas de binárias visuais. Várias binárias visuais possuem longos períodos orbitais de vários séculos ou milênios e, portanto, as características de suas órbitas são pouco conhecidas ou não são conhecidas com precisão. Estrelas binárias também podem ser detectadas através de técnicas indiretas, tais como espectroscopia ou astrometria. Se as estrelas de um sistema binário orbitam em um plano ao longo da linha de visão da Terra, tais estrelas se eclipsam mutuamente. Esses pares são chamados de binárias eclipsantes ou. Binárias fotométricas, devido ao fato de serem detectadas pela mudança de brilho durante eclipses e trânsitos estelares. Se as componentes de um sistema binário estelar estão suficientemente próximas uma da outra, as estrelas podem mutuamente distorcer gravitacionalmente a atmosfera da sua companheira. Em alguns casos, pode haver transferência gravitacional de material de uma estrela para outra. Fazendo com que estrelas de sistemas binários atinjam estágios de evolução estelar que seriam impossíveis em uma estrela solitária. Exemplos de sistemas binários incluem Sírios e signos X1, do qual um dos membros é provavelmente um buraco negro. Estrelas binárias também são comuns, como núcleo de várias nebulosas planetárias, e são progenitoras de novas e supernovas do tipo IA. O termo binária foi utilizado pela primeira vez no contexto atual por William Herschel em 1802, ao que ele escreveu: abre aspas, se ao contrário, duas estrelas estão realmente situadas bem próximas uma da outra e ao mesmo tempo isoladas de tal jeito que não são afetadas materialmente pela atração de estrelas próximas, tais estrelas compõem um sistema à parte, permanecem unidas. Pela ligação gravitacional mútua. Este sistema deve ser chamado de um sistema binário real, e quaisquer duas estrelas assim conectadas formam um sistema sideral binário. Fecha aspas. Na definição moderna, os termos sistema binário é geralmente restrito a pares de estrelas que orbitam um centro de massa comum. Estrelas binárias que podem ser identificadas visualmente com um telescópio ou via métodos de interferometria são conhecidas como binárias visuais. As estrelas, componentes da maior parte das binárias visuais conhecidas, ainda não completaram uma revolução completa desde sua descoberta, embora tenham claramente se movido ao longo de um trajeto curvo ou arco parcial. O termo mais geral estrela dupla é utilizado em pares de estrelas que aparentam estar próximas uma da outra no céu terrestre. Estrelas duplas podem ser estrelas binárias ou apenas estrelas que aparentam estar próximas uma das outras no céu, mas que na realidade possuem distâncias do sol muito diferentes. Essas últimas são chamadas duplas óticas ou pares ópticos. Desde a invenção do telescópio Vários pares de estrelas duplas foram encontradas. Entre as primeiras estrelas duplas descobertas estão Mizar e Alfa Crucis. Mizar, na região do Grande Carro da Ursa Maior, foi observada como um sistema duplo por Giovanni Battista Riccioli em 1650, e possivelmente antes por Benedetto Castelli e Galileu Galilei. A estrela meridional brilhante Alfa Crucis, no Cruzeiro do Sul foi identificada como uma estrela dupla por Pai Fontenay em 1685. John Mitchell foi o primeiro a sugerir que estrelas duplas poderiam ser fisicamente atraídas gravitacionalmente uma pela outra, quando afirmou em 1767 que era pequena a probabilidade de uma estrela dupla ser causada por uma coincidência de alinhamento óptico. William Herschel Começou a observar as estrelas duplas em 1779, publicando posteriormente catálogos de cerca de 700 estrelas duplas. Em 1803, Herschel já havia observado mudanças nas posições relativas de um número de estrelas duplas ao longo de um período de 25 anos e concluiu que tais estrelas deveriam ser sistemas binários. Em 1782, John Gottrick propôs que a variação do brilho na estrela Algol, que Codrick calculou como sendo de cerca de 69 horas, notada por Germiniano Montanari em 1667, devia-se ao obscurecimento causado por um corpo não visível orbitando em torno da estrela. A teoria foi confirmada em 1889 quando Hermann Karl notou variações periódicas no efeito Doppler. De Algol, fazendo desta a primeira estrela binária eclipsante e espectroscópica a ser encontrada. A primeira estrela binária a ter sua órbita precisamente determinada foi chi Ursae Majori, em 1827, por Félix Savary. Desde então, várias outras estrelas duplas foram catalogadas e medidas. O Catálogo de Estrelas Duplas Washington, uma base de dados de estrelas duplas compilada pelo Observatório Naval dos Estados Unidos, contém mais de 100 mil pares de estrelas duplas, incluindo pares ópticos e sistemas binários. Órbitas precisas foram determinadas em apenas alguns milhares entre todas as estrelas duplas conhecidas. Com a maior parte das estrelas duplas atualmente conhecidas não tendo sido identificadas como verdadeiros sistemas binários ou apenas pares ópticos. Essa identificação é realizada através da observação do movimento relativo dos pares, se o movimento é parte de uma órbita ou se as estrelas possuem velocidades radiais similares e a diferença de movimento próprio é pequena, se comparada com seu movimento próprio comum. O par é provavelmente uma binária. Uma das tarefas que permanecem para observadores visuais de estrelas duplas é a obtenção de observações suficientes para comprovar ou afastar uma conexão gravitacional.